segunda passagem para os carros que têm que fazer peões. Portanto, há aqui dois estilos de prova, como já perceberam. Uns com peões, outros sem peões. Não custa nada. Quem se quiser iniciar, começa nos sem peões. Fazer um peão mais lá em cima, mas isso é a gosto do concorrente. Faz tempo, faz mais peões, perde tempo. De andar à volta. Exatamente, com um carro de Felipe Sousa. Este é um carro inteiro. É um carro de carroceria original. Não está cortado. Não está encurtado. Portanto, corre na categoria dos originais. Caiu o taco. Estragou a prova. Não vai lá ainda. Terminar a prova agora sim. E agora? E o tempo. Temos em prova Miguel Vicente, que vem muito longe. Figueira e Castelo Rodrigo. E caiu o taco. Quem está lá em cima? Acontece, não é? É um carro da categoria tração traseira, motor à frente. Temos várias categorias. Vou terminar a prova penalizado.
Castelo Branco. E dar espetáculo. Deixa, bom espetáculo e a moral. Isto é uma prova muito rápida, como veem. A habilidade dos pilotos à volta dos tacos, isto parece fácil, parece que não custa nada. É mesmo, não custa nada. Lá vai um pião a mais. Pronto, já está a perder tempo, o problema é dele. Ali fez bem agora. Vamos ver agora. Um, dois e chega. Tá bom. Já só falta lá em cima. Vamos lá ver agora aqui. Chega. Dá um bom tempo, com um pião mais ou menos assim. Já lá vem, Vitor Viçoso. Também a fazer uma prova boa, uma prova muito rápida. Acaba por ser uma prova muito simples. E o tempo? E o tempo é de 40. Está com 44,16. Belas máquinas aqui, belo espetáculo para o público. Só está aqui a faltar um bocado de sol. Este carro já é um carro de tração à frente, não mini, mas um protótipo de tração à frente. Jorge Araújo a curar o tempo e concentração total. Vai tentar o primeiro. E o tempo para este concorrente é de...
chega. E agora aqui é que são mais. Um e dois, e podes vir embora também. Boas provas que estes concorrentes podem fazer e fazem. Segundo tempo da tarde. Ele vai levantar a cabeça para ver se está rente o taco. Como se tem mandado o taco abaixo. Vamos lá ver agora. Vamos lá ver desta vez. Olha, tem uma marca de uma cerveja, como é que chama isso? É uma Stella giga. É verde. Yeah.
para o Barões. Tração traseira. Yeah.
Ribeiro. Já estragou esta passagem. São à frente. Prepara Miguel Vicente e João Cunha e Zé da Trincha. Filipe Sousa com o tempo. Martins,
Naturais, residentes de Vila Nova da Barquinha, da Atalaia, também. Última tentativa para Vai Montei. Mm-hmm.
Viçoso ia fazer. Para a última passagem para este reverendo. Thank you.
emoção. A toalha já não lhe fazia falta. É o grande vencedor desta prova. Não é preciso ficar aqui, podes levar o carro. Portanto, Fernando, vai lá ao pé deles. Não houve mais comissário nenhum hoje, pois não? Mas não temos mais comissário nenhum. Então, eu peço à Marisa, ao favor, de entregar aquelas quatro pecinhas, uma a cada um. É uma lembrança pequenina, mas é que vocês saibam que eu também reconheço o vosso trabalho e que muito agradeço. Podem entregar. É, até que repetir que esquece-me de pegar no botão a gravar. Eu quero também, vocês todos pilotos, um favor não, não é favor, a gentileza, é mais bonita a gentileza, de darem uma salva de palmas aqui para a nossa Câmara Municipal de Vila. Você pai do ponto. O Tiago Mateus em segundo. E o Hugo Ribeiro é primeiro. É o Carlos. Fica ao lado para a foto. Para o segundo lugar, Tiago Mateus, quem é de Andréia? Que foi o vencedor da Praça Empresária. E o primeiro mini foi o primeiro geral, é o Hugo Ribeiro. Primeiro lugar. Pode ir. Tem de chegar mais para o lado dos meninos, está bem? Fica aí ao pé. Para o segundo, para o Miguel, quem é que é? É o Carlos. E para o Tiago Mateus, é o Orlando que entrega. Eu agora chamo os da traça dos meninos. É o pódio dos meninos. E o aqui a Lara vai entregar ao Cunha. Ao terceiro classificado, Felipe Souza, quem é que entrega? O Mário pode ajudar o Sr. José Martins. E ao Jorge Araújo, pode entregar tudo. Pode. Pronto. Do Troféu Nacional, os prémios de. De taças estão entregues, só falta entregar algum. Tira. Não quer. Já está! Ela tem tempo!